animação é. Oi, aqui, ó. Primeiro, pra ficar mais realista. Olha! Não consegue abrir o vidro, cara. Ó o vento, olha aqui, ó. Ó. Olha. Não é na minha cara? Deixa eu ver amanhã. Não é nada? Ó. Não vai ver nada no lado da pista. Olha o barulho. Tem certeza que esse teto tá bom?